Portanto, vamos lá ligar à rádio. Hello? Um segundo. Oh? Oh? Eu preciso que alguém me venha buscar. Aonde? Onde? Estou na loja dos telemóveis. E já estamos aí. Peraí, quem é este carro aqui? Portanto, vamos lá ver o que é que vamos fazer hoje. Onde é que vocês andam? O que é que andam a fazer neste caso? Peraí, já estão a buscar o Alex. Sim, mas onde é que vocês estão? Não acabei de buscar. Saí No do Vanilla Vanilla. para ir aí. Já estão No a ir buscar. Vanilla, outra vez. Que o pessoal curte sempre comer arroz, estás a ver? Olha lá, o senhor padre. Ainda É está para ir aí? roubar Está aqui. o Está passe para ir falar ele está contigo? aqui. Ah, já está Então, com ele. pronto. Vocês estão aí a fazer alguma coisa no Vanilla? Não, estamos Não, à estamos só a espera. chillar. Ok, então é para ir para casa, se faz favor. Ok, É, vamos está-se para bem. casa. O Marreco está aí? Estamos quase todos. Marreco está aqui. Pronto, ok. Para ir para casa. Tranquilo, tranquilo. É para casa? Sim. Bora. Passa-se alguma coisa na minha ausência? Não. Fomos só trollados pelo Marreco. Então, o que é que ele fez? Andou aí aos tiros, nós todos a pensar que era um gajo qualquer. Depois chegou lá a Vanilla com um gajo feito de refém e afinal era tudo encenado. Era para ver como é que Pô. vocês reagiam, certeza. Ah, já percebi. Nós temos que Ó, o vos Marreco, testar. é para É isso. assim, nós não temos armas, não temos nada, por Eu isso. sei, eu sei. Mesmo por causa disso, para ver como é que vocês reagiam. Quanto é que custa a licença de arma? 25 mil. Tchi, nunca mais, então. Vamos aí para casa. Também, já gastou. Mudar de roupa só. É preciso mudar de roupa. Não, eu é que vou mudar. Vamos lá então, mudar de roupa. Oh, estás aí? Estou. Estás com o padre? O padre foi só a Nárnia, mijar. Está aí contigo? Ou saiu mesmo? Não, Está tá na. aqui comigo, tá aqui comigo. Ah, ok. Bah, venha então para casa, se faz favor. Tranquilo, já estamos aí. Epá, isso está mal. Hã? O quê? Isso está já a mancar. É, já anda a mancar há algum tempo. O que é que te aconteceu? Ora, se queres que te diga, já nem me lembro. Há tanto tempo já nem me lembro o que aconteceu. Isso é que é. Deve ter sido o Sensei a dar-me porrada, não me lembro. Ah, tá bem, tá Já certo. voltou o Mas eu ando padre. frio, ando bem assim. Ficamos aí sentados na sala à espera.
Tá bem. Minúscula não dá de certeza. Pronto. Meia hora depois é que eles vão vir. Eles não sabem chegar a horas, nunca mais. Não, já está aí Só podes fumar um. aqui dentro, não pode? Então, gente. Então. Vamos sentar aqui. Senta, senta. Esperar pelo resto do pessoal. Estabilizando, não liga. Deve estar ali desligada, se calhar no, na tomada. Deixa lá então. Deixa-me só ver aqui uma mensagem. Está aqui o padre. Só Então, um. padre! A paz, meus Dê-me só um filhos. segundo. Era bem. Onde é que está? Está aqui. Tá desligada. Bom, Quer zoom? então, que é do resto do pessoal? Marreco, estás onde? Marreco! Ah, desculpe, minha senhora, Marreco peço ainda pela estava senhora lá. que estou muito nervoso. Está muito nervoso, porquê? Ah, porque esta casa é muito grande, eu estou habituado ao meu curral, que é mais pequenino. O curral! O senhor tem animais, é? Tinha na aldeia, tinha o meu pastor alemão e as minhas ovelhas. Ah, o senhor era pastor! Não, não, sou padre. Prontos, padre e pastor. E E juiz. é verdade, sou juiz? juiz. É, Não, como não que sou era? juiz. O homem é Rejeita tudo. aí, rejeita aí. Oh, mano, que é do outro, mano? Ele estava lá no. Até não vem Vamos ver. aqui. Eu disse para ouvir. Oh, marreco! Espera aí, já que vocês estão também a buscar roupa. Senta aí, mano. Houve um tiroteio aqui ao bocado, ali ao bocado na banilha. Então, conta lá. Eu sou Foi homem. o Marreco na brincadeira. Foi o Marreco? Ah, ok. Mas o Marreco não morreu ao bocado por uns do Urban, ou logo foi. Era mentira. Oh, então estão aí a mentir, eu preocupado. Quem dos nossos é que está cá? Eu é que falta aqui neste caso, que estava com Acho que é vocês no só o painel. Marreco que falta. Pois, Acho que é o deve estar com a Ana, né? Tu e com a Aparentemente. Ana? Não sei. Então, e aqui o senhor padre é conhecido quem? De todos nós daqui, o Shinoka, doutor e meu. Por acaso estamos a precisar assim de alguém que não dê muito nas vistas, estamos? Este Sou homem é melhor espionado. pessoa, sou a melhor pessoa. Toda a gente gosta de mim. Sou padre. E das agora diga-me uma crianças? coisa. Este senhor padre está pronto para quebrar umas regras, para pecar? Ui. Ele já peca. Ele já peca A minha muito, senhora, ele como é que comia você acha que eu criancinhas. vivia na aldeia? Não sei, não sei, estou a perguntar por causa disso. Ah, minha senhora, acha que o ordenado padre serve para alguma coisa? Não serve. Prontos, mas aqui também o nosso ordenado é dependente daquilo que nós fazemos, né? E vamos fazer muito. Bom, então, e o senhor padre é de confiança? Extrema Sem dúvida. confiança. Certeza? Certezinha. Prontos. Até agora nunca falhou. Não está aqui o Marreco, mas pronto. Eu pedi a ele para vir, já que ele está com a Ana, enfiada com, enrolado ou enfiado no quarto com a Ana. Pronto, falo eu. Portanto, nós aqui temos regras. Eles os dois vieram ontem. Certo? Correto. Exato. Pronto, já fazem parte da família. Ainda estão-se a adaptar. Ok. Ainda não ouvi nenhuma queixa deles. Portanto, está tudo ok. Até eles não fazerem nenhuma asneira, estão bem. Portanto, aqui é simples. Nós somos todos uma família. É um por todos e todos por um, ok? Ok, minha senhora. Prontos.
O nosso nome não é para divulgar a ninguém, ok? Ok. Assim como o nosso negócio, que é a venda de armas, ninguém sabe quem somos. Também não é para ser divulgado de qualquer maneira. Nós utilizaremos o Dark Chat para vender as armas, ok? Ok, minha Prontos. senhora, entendido. Mesmo que seja alguém de confiança, não é para divulgar nada sobre nós. Qualquer coisa, nós fazemos o barito ou de segurança, nada mais. Ok, registado. Pronto. Quanto ao pagamento, é como vos disse, é no final de cada semana há pagamento e o pagamento vai variando dependendo do que nós ganhamos durante a semana. Como é óbvio, se o dinheiro sujo, por exemplo, vai ser lavado, como aconteceu anteontem, mas a maioria vai ser para armamento. Pronto. Nós, foi anteontem, conseguimos fazer 200 mil, mas 100 mil foi para comprar duas armas e 65 mil foi para comprar uma casa para nós guardarmos o dinheiro sujo, para juntarmos assim um montante grande, para nos baixarem cada vez mais a percentagem para lucrarmos ainda mais. Portanto, esta semana vão receber um bocadinho mais do que receberam esta semana. Vocês os dois não receberam porque só entraram ontem. Mas o que é que eu posso dizer mais? Ah, em questão às operações que nós fazemos, todos nós temos números. Não é para nos identificarmos pelo nome, é por números. Na aplicação que nós temos no telemóvel, dizendo assim, se é que vocês me entendem, tem Sim, lá sim. uma aba de todos os números do pessoal daqui. Prontos. O teu ainda não está, porque ainda não estás connosco, mas mais logo irei pôr o teu. Vocês dois já foram ver o vosso Eu já número? fui lá, mas ainda não vi bem. Tem que Prontos. ver que ainda não vi. Ok. Eu aconselho no início porem assim, fazer uma cabulazita com os números e à frente o nome da pessoa para não se enganarem, ok? Ok. Ok, Pronto. ok. Agora, em termos de liderança, pronto, eu sou a patroa. Pronto. Apesar de sermos todos iguais, a última palavra é sempre minha. O Marreco é praticamente o meu braço direito, como é óbvio, é o meu irmão. Este meu irmão chegou há pouco tempo, Onde é que portanto. vocês estão? Olha, nós estamos em casa, né? Já vais Ah, tarde. não. Estou a recrutar o senhor padre. Andaste aí a namoriscar com a Ana? E as coisinhas Estava. importantes? Não é isso, estava. Eu tive que fechar os olhinhos e voltar a abrir porque houve um burro que me pôs um saco na cabeça e depois não consegui tirá-lo. Nada. Ah, ok. E agora vou demorar 2000 anos a chegar aí porque prontos. Pois, eu Já compreendo. sabes. Já sabes o que é que a casa gasta. Bom, qualquer dúvida? Tens alguma dúvida? Não, eu acabou de me Não, atropelar. não, Estava já está tudo entendido, minha senhora. Eu vou aprendendo. Prontos. O Vou Marreco. ficar aqui, mano. Eu vou chamar a polícia, mano. Mas o Foda-se. que é que se passou? Ui, acabou de me atropelar, como estão? Anda aí em alta velocidade a passar linhas contínuas e ninguém lhe faz nada, mano. É o rei, mano. Só porque é diretor nacional, mano. Isso já irrita. GoPro. Alguém me arranja comida? E eu não fiz nada. E o Eu fui copito? legítimo. Eu só tenho água. E uma aguita, ó seu padre. Eu Obrigado. posso lhe dar uma aguinha? Quero uma aguinha? Peraí que eu vou dar. Só tenho comida. Água não tenho. Pronto, Esse então. padre é água benta. Nós aqui temos três cargos altos, que é o meu, Marreco, e agora mais recentemente, que foi promovido, é o Paulo. Prontos. Sim. Quando eu não estou, o Marreco manda. Quando eu e o Marreco não estamos, é o Paulo que manda. Em termos de decisões, nós decidimos entre todos. Como é óbvio, depois a última palavra é sempre minha, mas ouvimos sempre a opinião de todos. Ok? Como por exemplo, agora aqui. Eu não conheço o Sr. Padre, mas eles os dois dizem E que são agora de até vou ficar confiança. aqui e já chamei a polícia, quero ver o que a polícia vai fazer, mano. Ok. Qualquer coisa avisa, está bem? Nós já vamos aí Já ter. sei.
O que é que eu estava a dizer? Já não Que a me lembro. nossa opinião também conta. Ah, pronto, a vossa opinião também conta. Pronto, somos todos uma família. Portanto, a opinião de cada um é importante. Se alguma vez tiverem alguma dúvida ou uma opinião para dar, ou uma sugestão, ideia, whatever, podem comunicar também. Tem lá na aplicação também uma aba para fazer tal. Algum problema ou assim também. Se algum dia abordarem-vos na rua e quiserem-vos assaltar ou assim, comuniquem na rádio, ou caso só vos roubem, tentem-nos dar o máximo de detalhes para irmos atrás deles. Ok? Entendido, entendido. Porque quem É faz mal assim. a um de nós, faz mal a todos. É assim mesmo. Eu ia para dizer mais alguma coisa, mas já não me lembro o que era. Deixa-me ver se me lembro. Ah, outra coisa. Se alguma regra é quebrada e eu souber, a pessoa em questão é morta e é banida daqui. Do Speaky. Ok? Entendido, entendido. Pronto. Diz-me só uma coisa. Qual é o teu nick? Meu Nick, aqui, aqui. Ali. Ali. É o Padre Joca? Ok. Espera aí. Já vem. Até já. Olha, ficou fodido o Ivan. Lol. Desgraçou? Não, ficou lixado comigo. Opa, eu não digo nada. Eu não digo nada. A partir de agora, Depois eu não. falas disso, ok? Não, a partir de agora, eu não paro em nenhum semáforo, não faço nada. Vou fazer igual a ele. 85.05. Se alguém me multar, eu aviso. Diz-me uma coisa. Ok, está já para a rádio, está certo. Já estou a dizer como é que se faz. Já está. Pronto, Pronto. agora podes tirar o Sabes o rádio que é da que ele me mão e disse? clicas Ok. no músculo caps E ele há para falar. bocado, eu estava na praia, estás a ver? É no E ele caps foi que lá se com o fala, estou Mustang, na até rádio. comigo, estás a Sim. ver? Dentro da praia? Sim. Mustang na areia? Sim, ouve, What? Isso sim. aí não Ouve, dá. ouve, ouve. E agora, Então. tipo, eu fiz queixa à polícia, a Então dizer que era o pessoal, Mustang vamos dele, ouvir. e disse quem é, e disse É, quem é pá. que era, a polícia, estás a ver? A polícia, adivinha, não Estás a apareceu. ouvir o pessoal? E ele veio lá e disse assim: desde quando é que sabes que é o Voltou. meu carro? É E isso eu, então. ai, ai, nunca te vi no carro, pois não? Olha, também estou-te a ver agora e qual é o problema? Ah, para mim nem toquei. E eu, ah, tá bem, é essa a minha ladainha. Qual é o trabalho que tu tens? Eu posso ter muitos problemas de cabeça. Mas eu estava quase Quase. parado. E É para para ti mim ou nem podes? estava com Sepa. problema nenhum. Diz-me. Qual é o Mas trabalho? pronto, eu não digo nada. Em Não cima, digo em cima. nada, só observo. Eu acho que Padre, o Sepa está a ter o que é que um foi? infarto. Qual Qual é a é a profissão que tem em profissão que tu cima? tens? Em cima é Peaky Blinders. E a E o seguir? Shelby, Shelby, Ok, Shelby. espera aí então. Mas que Shelby? Pronto, vai ser Cartucho? enterrado. Não, não, é só Shelby, é só Shelby. Vocês aí, eu estou em casa. Ainda estamos aqui. Sim. Eu não me acredito nisto que acabou de acontecer. Ainda estás morto? Para ir atrás do Eu não estou Mustang? morto, mano. Eu não estou morto, bro. Então. Eu não vi para nada cair, estás a ver? Veio um ferimentozito, mano. Mas estou bem, mano. Estás a ver? Mas assim não foi, mano. É que foi um estouro do caralho, mano. Ele deu-me uma patada por trás, mano. Que nem foi bom, mano. Oh. Atrás Repórter. dele. E sabes o que é que ele fez agora? Saiu da cidade. Reporta, Oh, então. eu não digo nada. Não digam isso, só chover. Não falem coisas assim, fora de coisa, ok? Claro que você Concordo. tá com o meu para ligado e não convém. Olha, eu não estou para já conseguir promover o padre. Tenho que esperar sempre uns minutos. Daqui a bocado eu volto a tentar. Ok. Opa, O vamos lá, Paulo já Paulo. foi promovido para o Isso. cargo que nós lhe demos. What? Não!
Está aqui um americano, meu. Onde? Um americano smart. Americano? Deixa eu ir que se, ele vai. Sim, indo. Americano é tipo pessoas que não conseguem falar contigo, estás a perceber? Fantástico. Eu já estou a chegar. Eu vou ter que dar um desviozito, porque ainda agora passaram as vanilla por mim, estás a ver? Ok, olha... E é para eu não mostrar onde é que é. Na boa. Olha, quem é que pode ir mostrar a casa ao Sr. Padre? Eu mostro. Ok, que eu não posso. Aqui. Já que o Padre tem que me dar a benção. É Marreco, tens água? Dou-te a benção, dou, meu filho. Ah, ainda bem. É o teu chefe. É o gajo que, se tu fizeres merda, vai ser o teu próprio pesadelo. Olha, tiro o Jota ou deixo estar? Tira. Ok. Depois diz-me o total de membros, por favor. Da família. Ok. Isto aqui é sala de reuniões, estás a ver? Estou a ver. É a segunda vez que entro aqui. Adoro. 12. Quer dizer, o Yuturrão. Tira. Ok. Quer dizer, não tires já. Não tires já. Prontos, então. Dá num dia ou dois. São 12. Prontos. O Sr. Padre, que ainda não aparece aqui na listagem, mas como eu contei com ele. Ok. Ai, que dor de cabeça. O Paulito, onde é que... Onde é que ele anda? Não sei. Não faço a mínima. Diz? Não sei, mas acho que ele disse que já vinha. Ele não vai sair, pois não? Não. Não sei como é que a malta é. Olha, já me apareceu. Senhor Padre, qual é o emprego que tem? Diga. O emprego? Neste momento, Arthur Shelby. É isso, já está, pronto. Sapada, perdão-me, sapada. Marreco, eu tirei a fotografia à listagem dos funcionários e eu vou te enviar, ok? Tá bem. Pronto, está feito. Temos já um problema. O Torrão fugiu com a Titan. E pronto, eles apreenderam a Titan. Neste momento o agente Alberto não me está a responder, sabes o porquê? Pronto. E eu não tenho como ir lá buscar a Titan. Não vou estar a ir sem estar lá o senhor Alberto. Também. Tanto que eu não queria que soubessem que eu tinha uma Titan, que era para... Estava a pensar fazer uma coisa que já não posso fazer, visto que eles já sabem que eu tenho uma Titan. Ai, não digo nada. A única coisa que eu posso fazer é ir à oficina que o agente Alberto me indicou e modificá-la. Porquê que essas motas estão aqui? Eu não quero que ninguém entre com estas motas. Queres guardar as motas todas? Sim. Vou só fazer uma coisa aqui na Ninja, bem, 5 minutos.
Ok. 5 minutos e já vem. Então, já estão a mostrar a casa ao Sr. Padre? Mas senhora, vocês têm aqui... Ai meu Deus! Fecha a porta depois. Fecha essa porta. O que é que tem? A casa está toda a top. Já foram à sala de jogos também? Está a todo lado. Já fomos a todo lado. Até mostraram ali o talho! Mostraram ali uma sala que parece um talho! Exato. Doce, padre. Isso é a melhor parte da casa. Disto, ninguém conhece aquela parte. E é para continuar assim. Que parte? Bem? Vamos à frase do quê? A escada, se é padre. O Marreco falou mais alguma coisa do serviço que nos pediram? Ou nada connosco. E não sabem qual era a pessoa em questão também? Não, ela não disse nada mesmo. Estamos à espera. Nem ouvi. Alguém está a ouvir um Ellie ou só sou eu? Acho que é só tu, que eu não estou a ver nada. Onde é que estás? Estás na casa ainda? Sim, sim, estou no telhado. Eu estou aqui a... Estou aqui, não estou a ver nada. Vai ficar doente. Ver se vamos fazer um negócio ali. Olha que o sensei percebe. Percebe dessas coisas. Sensei, usa aí os ouvidos tísicos. Fica bobeira, é bobeira. Eu não consigo ouvir helicópteros nenhum. Pronto, então é... Só sou eu. Senhora, não está nada no céu, não está nada no céu. Não há nada mesmo, está seguro. A minha faca ganhava já asas. Eu fazia um chute do dragão, mandava aquilo abaixo. Bem, nós temos que ver se fazemos dinheiro sujo para comprar armamento para nós. Precisamos disso, cara, andam aí uns gajos perigosos na rua. Onde é que arranjamos o dinheiro? Drogas. Querem ir para uma coca? Arranjamos o dinheiro a fazer drogas, assaltos. Isto aqui só há um spot. Podemos ir a farmar coca? Não, há mais, mas eu não sei onde é que são os outros. A melhor altura para... Oh, calma, calma, calma. Ele não Desculpa. Está, ele não está. Algum serviço para hoje? Eu lá agora. Estou com os pais. É isso, estou à espera dele para ver o que é que os outros disseram. Ainda estamos alguns, era fixe, estava para farmar. Pá, se formos aqui 4. Farmar? Eu estou-te a ver, ao loiro. Deste-me um soco. Queres um beijinho, é? Olha, agora vais-me ter de pagar aqui o medicamento. Traz para mim também. Mas não tínhamos um serviço para fazer hoje? Pois, normalmente tínhamos, estou à espera do Marreco. Que ele é esperar que um bocadinho, O Marreco está a acabar o serviço. É para vestir a farda depois? Não sei, deve ser para vestir a roupa preta. Ok. Não tenho a certeza, não sei o que é ele. Está em Nárnia. Está, mas não está. Ainda bem que não me deu a dar-lhe o soco sem querer. Fazer um bocado de yoga, gente. Deu-me aqui uns pasmos assim de tudo. Vamos fazer yoga então. Já estou aqui há muito tempo para fazer um. Fazer yoga? Eu vou treinar os meus passos de dança para a minha banda. Oh, faz o tapete, é melhor. Vamos inspirar. Esticar aqui a perninha. Sentir o cosmos, as energias positivas do universo. Vamos, mãos para cima, isso. Está a sentir? Ai, peraí. Está a sentir? É isso. Estou a sentir a perna no.
Para sentir o quê? As energias da terra. Olha, este também. Olha, esse é não, é dançar, eu vou dançar. Nesse. Esse faz parte da tua banda, doutor. É, tu és o bicho. Ó, seu padre, faça aí uma reza para mim. Já ouviste a nossa banda? Estou todo manco já. Tó e o bicho? É, o Tó. Canta o Tó. Toca o bicho. Toca o bicho. Ai, Lilia. Eu sou o gajo. Oh, é pena, tu não estás, pois não. Quatro vezes por dia. Para durar 120 anos. Quatro vezes. Tu foste trabalhar, né? Quatro vezes? Vais partir qualquer coisa, Xenon. Eu também pratico karaté, estás a ver? Ah, mas isso artes marciais. Ó, para mim! Hoia! Pois é. Bicho. E amanhã vou estar eu a trabalhar. Para ti, ó. Ha! Pata! Olha aí, se eu não me desviava, viste? É isso. Olha agora! Hoia! É isso. Olha aquele. O pata a falhar com Deus. Posso saber porque é que eu estou manco? Olha, foi, eu não vou dizer nada. Mano. Foi um ilustre teu na tua cabeça. Foi o candeeiro aí, sim. Eu acho que foi o padre que revoltou. Eu vou dizer o que é que me caiu na cabeça. Faz uma semana, porquê? Oh? Está a fazer o deb. Está a fazer quem dá deb este. Direi que isso deve ter custado para aí 1 milhão. Ah, é que estás aonde? Está na sala, de vestir, acho eu. No quarto. Para a cama descansar. Vai tudo bem o homem a dormir? Temos que falar com ele. Então, mano. Está morto. Mano. Olha lá, o servicinho. Que servicinho? É aquele que tu me falaste há bocado. Sei lá. Sabes lá, não te disseram mais nada? Não. O que é que vamos fazer hoje? Preciso de água. Quem tem água para me dar? Eu acho que o padre tinha. Ó, padre, vem aqui ao quartinho. Ui. O que é que está a passar ali? O que é que se passa aqui? Ah, obrigada. Até o padre. Estão a arder eles. Estão a arder. É o inferno. Só a morrer. Estão bem? Já está... Está morto? Não, há todos os demónios aqui. Que é que se passou? Deu-se lá da lareira. Temos que levar o padre. Meu Deus. Todos está bem? Reza agora. Está bem, senhor padre. Até fosse para ali ao pé da lareira. Isto é tudo culpa do Tó. Não fui eu. O que é que vamos fazer? Do Tó. Eu nem fiz nada. Temos que levar. O padre pegou-me fogo, meu. E ele é do demónio. Temos que levar. Seja o que for, não façam a pé de mim. Leva aí o homem. Voltamos, vamos ao hospital. O que é que vamos fazer hoje? Olha que eu não tenho dinheiro nenhum. Era arranjo então, que o hospital não sai barato. Temos que ganhar dinheiro. Respira. Deve algum serviço fundo. Hoje então? Respira fundo, várias vezes. Já estou com... Isto é assim, estamos todos tesos. Quem é que fornece aí o... Pois, eu comprei a Titan. Não tenho nada. Não tens marreco. O quê? Meu. Mil não 900. Qual é o teu IBAN? Qual é o teu IBAN? 113. 113? É. Vai indo para lá.
alguma coisa? Não, não lhe... Vou-lhe pôr o dinheiro na conta. Já está. Prontos, e então o que é que vamos fazer hoje? Sim. Saltar... Raptar... Não ouvi ninguém no rádio. Ninguém está a falar. Ah, não, peço desculpa, era para saber se estavam aí. Como estamos? Ok. Já arranjaram alguma coisa para hoje ou é para ir farmar? Ainda estamos a decidir isso. Ok. Vou levar o seu padre aqui ao hospital então. Queres andar aí a passear na cidade? Ver se encontramos alguém para roubar? Não queres ir aos aprendizes tirar a Titan e vamos usar as duas Titans para andar aí a roubar? Olha, pera, não tenho dinheiro. Que eu queria alterar os autocolantes que ele já conhece. Hã? Foi-se precisado do Paulo, que ele é uma motorista. Pois. Preciso ir ao hospital, Ana. Queres ir com o carrinho dos Piki? Aonde? Ao hospital. Sempre é diferente. Pode ser. Nós vamos ao hospital, ok? Aqui? Sim, sim. Esperamos aqui ou vamos à casa? Não, esperem aí, nós já vamos aí ter. Vamos com o resto. Não, não, vamos com o outro, eu gosto mais do outro. Isto anda mais do que o Rolls Royce. Ok. E gosto da buzina. Para não falar que vir é melhor. Oh, chefe, já adicionei aí o padre ao aplicativo. Ok, já resolvo isso. Se não vai lá tu, se faz favor. Ponho aquilo que lhe compete. Ok. Se faz favor. Chegamos! Oh, não, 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 as nossas nós levamos todas para casa. Não, não andamos a espalhar.
O quê? Estão cagando nisso. O que é que se passa? Ah, nada, Estava nada, a falar nada. das motas, estavam por aí espalhadas. Ah, não, eu arrumei as todas. Mano, chegamos. Então, está ali o carrinho. É bonito, já tinha visto. Eu gosto. Vai lá então, no instante. Todo partido, homem. Oh, então, estás manco ainda. Ainda não foi ele lá dentro. Estou em drogas ou estou a ver coisas? Estás a ver coisas? Eu também estou a ver coisas. não. Estás para com o meu voto. Ai, que Ana é perigosa a conduzir. Já bateu ali para aí 3 vezes. Pode ser só para os teus olhos. Pois. A Ana é minha filha, sabia? É sua filha? É mesmo? Não estou a gozar. Isto. Aqueles dois. Que dois? Aqueles ali. Dá coisa. Vai dar coisa, vai. Neles. Olha, tu não vais tirar isso da cabeça? Não dá, tem que ser o jogo, desculpa. Só Tu não assim és uma padre. parte. Desculpa, és o padre, obrigado. Ah, só amigo, ele quer mesmo. Começar a ser doce, Só agora assim que uma ele quer. parte, por acaso a boina faz parte também. Faz parte, mas olha, deram-me um soco e já não tem. Não, mas é assim, o teu ficava mal com esse cabelo. Tem que o cortar. Aqui o padre arranjou nos plásticas. Não foi, seu padre? Isso é Mas confidencial, pá. daquela. Não, mas Isso não se tem que pode dizer ao falhar. resto do pessoal, né? Daqui tem que dizer. Vemos a senhora. Ah, isso é peta. E queres? Ainda vou ao tribunal e expulsam-me da cidade pela minha descoberta. Não, não, não sai daqui, pá. Ninguém Alguma coisa, precisa de mano? plásticas. Eu Somos sei todos lá, bonitos. O melhor é que ele eu quer fazer sei uma lá. plástica no cabelo, estás a ver? Quero pôr cabelo plástico. Ah, moço, eu dou-te uma Alguma chapadinha coisa? direto do cabelo. Não. Assim, ó, pau. Anda cá, anda cá. Ai. Então, como é que é? Vamos fazer aquilo que eu disse? Que é isto? What? O quê? Acabei de ver balões a cair. What? Não, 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 não. Impression. Hã? Impressão tua. O que é que anda um banana a fazer com a minha moto que eu ainda não percebi? Deixaste ele lá em casa? Sou eu, caralho. Bom, vamos para onde então? Falta alguém? Quero neste momento que. Peraí, quantos é que nós somos, malta? Seis. Quero. Isso acho eu. Hã? Seis. Pronto, quero dois, quatro. Quantas motas da família que nós temos aqui? Duas. Quero que mais dois. Vamos buscar a. Lembra-te que tem a Suzuki? Oh, chefinha! Sim. A roupa sumiu! É Mas o quê? normal, é Não se normal. percebeu. Entra aí no carro. Olha para isto! Entra aí no carro. Ui! Eu tenho aqui um calhambeque todo já nota! Marreco. Marreco, vamos. É o nosso. Vamos. Ok, Posso então pedir vamos o até quê? casa. Este carro é mesmo pintarolas. É boas!
Bom dia. Pronto, eu quero. Tu és? Quatro motas. Eu sou o Roberto Canita. Espera, espera, está aqui um intruso. Ah, espera que entre no carro em casa. Eu também. Oh, rastas, não é nesse carro, filho. Vamos. Deixa-te ir assim. São coisas que acontecem. Casa? Sim. Pronto, vamos para casa. O que é que tu disseste, padre? São coisas que acontecem. Quem está ali de lado? No carro. Oh, moço, estou aí fora, cuidado. É perigoso. Olha, até podíamos andar assim na cidade. É que ele vai com a pitola na mão e tudo. Claro. O carro tem turbo. Mandei fazer aí umas alterações. É um calhambeque todos a nota, foi o que eu disse. Devagar aqui. É perigoso. Não quero enfiar o carro nos buracos. Desempolar o carro? Não, eu não quero enfiar o carro nos buraquinhos que há aqui de terra. Tá, senão lá vão as rodinhas. Oi! Que isto aqui não é um todo terreno, tem que ir devagarinho. É assim como a moto. Lembro para aí. Gregor vai entrar aí. De Nádia. Ai! Quase que ia! Quase! Diga um bocado, o carro começa a andar para trás. Como o teu Peugeot. Ai, coitadinho do meu Peugeot. Pronto, chegamos. Vou ter de mudar a roupa outra vez. Vamos ver. Não, se calhar agora vamos pôr outra roupa. Nem mais. Vamos mudar de roupa. Oi? Rumo. Ah, oh, obrigada, Davo. És um amor. Marreco, pera, deixa-me passar em primeiro por causa daquilo. Vocês já viram a casa toda? Já. Até a parte de baixo. Sim, esta aqui não existe. Exatamente. Estou a olhar, pá. Eu parto da Tisa. Bom, para a sala então, para falarmos todos. Dei mais um membro. Oh, mais um? Mas esse aí que vem já aqui está. Sim. Deixa-me confirmar. São quentes, caralho! Dá para passar de reuniões, rapaz. Eu queria vestir-me igual a vocês. Vou-me sentir mal. Vai lá então, no instante. Vai, vou-me vestir. Olha, eu vou vestir-me. Ele vai entrar, vai-me ligar, de certeza. Ou então vem aqui ter. Sensei, estás aí?
Estamos todos aqui. Vocês estão no hospital? Estamos na casa. Onde é que estás? Digam-me onde é que é a casa, se faz favor. Não, diz-me onde é que estás. 838. Estás onde? Só te peço uma coisa, cuidado para não ser seguido por ninguém. Onde é que estás? Vou tirar umas anotações aqui. Mano, estou à beira da garagem principal. Tens alguma moto ou carro? Eu vou em baixo então. Lembra-te, lembra-te, não podes levar nenhuma moto da Watch. Que é só um lugar, ok? Pois, eu podia ir de carro, era tranquilo. É mais para não ser seguido, Zé. Se eu guardar o meu carro na garagem, ele fica guardado. Depois não tenho que estar a apoiar nada para não. E qual garagem? Principal. É, não tens que pagar nada. Guardas aí, depois voltas aí para ir buscar. Só pagas se bates com ele. Ok, ok. O que é isto? O teu carro está aqui, não está? What the fuck? O que é isto? Está estacionado. Peraí, peraí. Temos uns chineses de bomba de gasolina, amor. Fica aí, eu vou-te buscar. Olha aí, ajuda, meu. Tira-me isto. Fecha os olhos. Fecha os olhos, ok? O que é isto? Eu não sei o que é isso. What the fuck? Eu nunca vi isto na vida, meu. Eu já vi chineses a comer cães, agora a ser bombas de gasolina. Olha, olha aí, tenta puxar isso, tenta puxar isso. Não, não dá, não dá. Fecha os olhos, faz favor. Não. Fecha os olhos. Fecha os olhos e volta. Opa, fecha os olhos, mas é. Ué, caralho! Ué, caralho! Ai, o que é que se passa aqui? Vou morrer, eu estou a arder. Olha, eu também comecei a arder. What the fuck? Foda-se.
deve pensar que tem um carro menor do que o meu. Com licença. Toda. Pensa que eu não sei fazer drift. Não há mecânico. Tá bem. Pois é. Oh, puta que pariu. Tudo bem aí? Sim. Tô bem. O carro é que não. Opa. Não, não é muito nada, carro. Aquilo foi-me caro, caramba. Custou-me os olhos na cara. Esta chuva também. Depois apanhei aquela poça que está ali de água, olha, lá fui eu. Olha, acontece. Yeah. Você já está bem? Sim, estou ótima. Opa. O carro estava todo almofadado. Eu não compreendo como é que ele virou. Olha, é mesmo um carro. Não é isso. É da maneira como ele bateu. Não era para ficar assim. Aquela a chuva não esquece. Esqueço-me que aquela cortada, aquela reta é fodida. E não estava também a contar com o Peugeot. É se tirando, eu tenho que ir de unhas quando não está a chover. Está a chover, esquece.
amigo? Precisa de ajuda? Amigo. Preciso. Leva-me à esquadra da polícia, faz favor. Entrei. Olá, és do Marreco? Não. Não, não és, não és. Sou. Sabes dele? Porquê? Quis falar com ele. Para? Tá, olha, tens uma botija de gás hélio? Não percebi, desculpa. Tens uma botija de gás hélio? Não, porquê? Até uma pera aí, deixa-me tirar aqui o porta-mala. Olha aqui, queres ver? Então, tá tudo bem? Tá tudo o quê? Tá tudo, tá. É boa da fixe, mano. Eu acho que assim é de uma p... Hã? Eu acho que assim é de uma p... Olha, não entendi. Minha voz fica assim, é de uma p... Ah, ok. Mas precisas de alguma coisa? Não, era para falar com ele. Mas o que quiseres... Ah, ok, para... Estou a dizer que a minha voz fica fina como o c... Ia. Sabes que não podes dizer as neiras, que isso corta. Achei. Isso corta-te. Olha aqui. Vá, tchau. Tchau. Então o senhor é um senhor agente? Mesmo. É agente, é? Sou. Olá, peras. Até ficou aqui tão longe. É, pá, isto estava. Aconteceu aqui alguma coisa, ficou bugada, apareci aqui de repente. Eu estava na esquadra, apareci aqui. Veio voar, alguém lhe trouxe de um helicóptero. Tanto é que diz que eu vou morrer aqui daqui a 7 minutos. Até mesmo o senhor está vivo, está a falar comigo. Pois estou. Vai morrer de quê? De amores? Então, Beiras, como é que é? Ai, que seca! Peraí, deixa-me ver aqui uma mensagem, se faz favor. Ok, ok. Elvira Souza. Olha, mas eu não estou a ver aqui. Oh, porque eu vi errado. É o Apex. É o 22. Tá. Ele está, tá. Tá tudo ok agora? Tá melhor? Tá. Pronto. Tá melhor, tô. Não sabia que o dinheiro era pra mim. Mas como ela... Ele pôs música. Obrigada, Tirano. Fizeste alguma coisa, foi? Não. Eu não. Já me desapareceu tudo e apareci em cima do teu carro. Eu sei. Lá vamos Vanilla. Tem aí bastante pessoal para roubar. É. É, pá, eu também tinha de chegar à polícia para tirar esta música. Eles não sabem fazer drifts. Eu é que fodi o carro todo há pouco. Ai, estes aqui mal sabem que o senhor agente está aqui.
Pois, andam aqui a brincar. É. Oi. Pronto, está entregue. Obrigado. Obrigada a eu. Continuação, bom trabalho. Obrigado. Vamos então ter caso. Então já não está a ver. Bota. Eu não tenho rádio, agora para saber onde uma pessoa lá anda. Vamos lá ver onde é que anda o pessoal. Ai, meu jaguar. Não, vou sempre em frente. Já está ali, ó. A parede, o muro já está ali. Eu não bati. Olha. É. Leste que eu te mandei para a aplicação. Não, espera aí. Deixa-me ir. Eu vou deixar. Vai ver. Opa, é uma... Pelo meu nome, ui. Olha, pelo menos esperavas. Como? Peço desculpa, meu. Mané Baldewi. Seu e-mail, seu e-mail. Olha, então o que é que é feito? Sim, meu, sou Mané Baldewi mesmo. Adoro, que já estás aqui. Olha aí, Alex. Aonde, meu? Bom, vais fazer o que eu disse ou nem por isso? Oh, não, mas também não te conheço, meu. Alex, estou aqui. Como? Estás aqui? Prontos. Ah. Atenção. É. Tá, olha, como é que. Oh, para mim. Você fazer matemática. Aí, fecha aí, oh, padre, isso. Deixa eu estar quieto agora. Não dá para fechar. Ah, já lá. Tu não sabes mexer com portões, mano? Ué, lá no meu curral não era assim.
Olha. Olha, onde é que se compram capacetes, mano? Quero um capacete. Olha o barulho. Fudi o Jaguar. Como? Opa, eu estava a ir atrás do Jaguar. Olha uma coisa, o Pereira disse que perdeu as cenas do carro. Tu não tens nada guardado nos carros? Eu não. Não guardo nada nos carros. Pronto, então está a seguir para nós. Vambora, entrem. Quero toda a gente aqui que estamos cada vez a ficar mais malta e eu já tenho cenas planeadas. Temos dois polícias, maltinha. Podemos assaltar à vontade. Olha, sabes quem é que podemos assaltar? Olha, depois põe o portão direito. Os Yakuza. Eles andam aí a mostrar os carros. Ai, caralho! Oh, padre, eu vou ter que te ensinar, mano. Tens de estar com assim, olhar para o meio, estás a perceber? E clicar. Espera aí, não faças nada. Faz agora. No meio, pá. Isso, meu. Estás a ver? Obrigado. Onde é que está o preto? Anda, que eu dou-te boleia até lá abaixo. Bah, eu quero toda a gente cá em casa. Quero toda a gente na sala. Já tomas outra vez, for. Diz. Alex, você não sabes quando é que... É o preto. Não? Quando é que é? Estás indo em GoPro ainda. Estou. Quando é que eles vão dar aquilo? Não sabes, não? Tem que ser um de cada vez. Okay. Eles vão chamando, de certeza. Okay. Siga. Prontos, a nível de armas, alguém tinha uma arma consigo? A não ser eu? Eu não, eu dei a minha faca, acho que foi à Shinoka. É só com autorização. Deste uma faca? Mas tá. Depois emprestei ao... Mas está, pistola. Pistola não há nada. Só há uma. Só há uma? Como é que só há uma? Então, só há uma, as outras perdemos, és? Ontem. Ainda Maria, que tinha a pistola comigo. Ai. Então, mas tu isso já sabias? Ontem perdemos as duas. Devia ter sido eu o primeiro a receber as coisas. Vamos de vaquinha. Não, é ridículo. Isso faz-nos uma falta do caraças, meu. Que quer dizer, os polícias têm todas armas, não é? Então, pois. Mas nós não vamos às polícias. Prontos, maltinha, basicamente, onde é que está o resto da malta que falta cá dentro? Tira o capacete, quem está cá dentro tira o capacete. Ah, eu tiro. Eu quero tudo na sala. É o sensei. É o sensei aqui. Falta, quem são os burros que estão lá fora? Falta o Tó. Eu não quero tudo na sala. Ele está mudo. Agora. Eles foram comprar capacete. Esta televisão aqui para ver a novela é boa. É, não é? Ah. Esqueci. Vamos pôr aqui à frente. E agora o meu telemóvel para falar com a Ana? Eu acho que tens um lá em baixo. Ah, já venho. Acho eu. É melhor não confiar. Mas é preciso a Ana ter telemóvel. Eu dava-te o meu, mas não tenho dinheiro para comprar outro. Pois, também é preciso a Ana ter telemóvel. Olha, eu só estou com 300 de dinheiro. Se eu tenho de ir ao hospital, estou fodido. Padre. Quero que venhas aqui ao meio, aqui ao centro, à minha frente. Oi, não me vais dar cachaço. Não, anda cá. Mete-te aqui. E vais fazer isto. Olha os meus pensamentos, ok? Estou a ver os teus pensamentos. Vais escrever isso. Vais fazer isso. Ok? E a seguir vais fazer isto. Então. É teu caralho. Pronto, e agora vais fazer isto. Beleza, assim é que és o meu padre, ficas aí agora. Reza por nós, reza por nós. Reza por nós todos, hã? Mas vocês estão assim tão mal? Estamos muito mal. Não podemos fazer nada sem as armas, porra. Reza, padre, que é para ver se as armas. Oh, meu senhor, traz-nos armas! Faz chover armas! Mas não faças granadas, senão elas explodem e vamos todos com o caralho outra vez! Ai, temos que esperar pelo resto da pessoa. Eu acho que ele... Oh, um bocado chamava Deus, ele aparecia. Agora eu chamo Deus, ele não aparece. Oh, Deus! Oh, Deus! Estás a ver? Nossa, não sei, ele agora não aparece. É verdade, é verdade. Oh, Marreco. Fica aí. Fica aí. Fica aí quietinho onde estás.
Oh, moço, vê lá o que é que mais... Não metas nada para fora! Olha que eu chinco-te! Ai! Ai, para quieto! Ai, caralho! Dá-me a mijar na boca! Misto de cabrito é mais saboroso! Marreco, o que é que achas de andarmos com as duas Titans e o resto do pessoal mota? Opa, eu não posso conduzir, por isso a minha... Vai outro pessoal a conduzir a tua Titan. E pronto, abordamos assim o carro. Mete-se uma Titan na frente e a outra eu atrás. Tenho ideia melhor. Será que os Yakuza estão abertos então, neste momento? Então, mas eu não tenho dinheiro. Olha, eu vou lá. Eu vou lá com a Titan para ver preços. O que achas de vocês entrarem todos encapuçados por lá dentro? Ok, pode ser, mas temos que ir buscar armas. Pois, e vais buscá-las a onde? Temos que... faquinhas. Ok. Facas. Mas eu ainda tenho de ir trocar a minha roupa. Temos que ir todos trocar de roupa. Não, eu também. Aqueles dois marroquinos lá estão. Pois, mas eu não estou. Eu não vou com esta. E eu também tenho que ir trocar de roupa. Vamos com a outra preta. Que eu não vou assim, né? Pois, não, tu vais como se fosses... um chibili. Exatamente. Mas sou mafioso. Exatamente. Olha, até vou... Vai ser assaltado, ah, padre. Vai ser queimado bico. Olha, está aqui a roupa perfeita para o padre. Oh, padre. Pois está, eu já vi olha, a minha roupa aí. Está aqui, olha. Eu já vi. Quando for para fazer casamentos, vou com ela. Não, para casamentos tens que ir de branco. Oi, não é esta? É esta, ó. Onde é que está o resto do pessoal? Pois eles não têm aqui toque. Olha, onde é que vocês estão? Estamos todos na casa. Ok, já vou aí ter. Ok. Então anda. Estás com o quê? Usar o Kitoki que é bom para quieto, né? Eu vou ir para o Yakuza. A minha. Pois, eu estou com a minha Titan. Não, mas leva a minha. É igual. Olha, já gostei das finis do DRT, já foi muito bom. Já foi engraçado. O preto arranja sempre para mim. Não digas isso. Oh. Por quê? Cala-te, GoPro! Alexa, tá GoPro! Ah, quero dizer... Epá, gostei muito de conhecer aquela dama, meu. Poças? Queres conhecer a minha? Chama-se Ana. Olha, foda-se! Oi, queres ver que estou a falar com a mesma? Ai, eu passo a rir! Olha, já postes! Diz uma coisa, ui. Ela é loira. Olha, pera. Já posto! Vamos à loja de roupa. O Marreco deixa ir o Marreco e vamos nós à loja de olha, roupa. Olha, Marreco, Marreco, eu não tenho nada com ela, meu. Ela não faz o meu tipo, meu. Eu não gosto de loiras, meu. Eu acho que alguém precisa de um capacete com chifras. Não, vamos a esta loja de roupa aqui perto. Já tenho a máscara, já tenho então, a máscara. Então, o que é que te aconteceu? Tive um acidente. Eu saí de casa, pá. É o que dá, não ter a carta de moto. Não tenho carta de moto. Ai, aguenta-te! Oh, cara, que esta moto aqui não tem travões! Olha, cuidado, pá. Tenham atenção. O Marreco ali à frente, meu. Está a ver que é o Marreco ali a deixar aquilo. Começa a trabalhar aqui, senão não vou chegar lá. Estas motas parecem as maçonas do Harry Potter! Já não és carro com uma reca a conduzir? Acho que não, Wi. Ele voa! Ele voa, meu, poças! Teletransporte, meu! Oi, onde é que é para vestir? É aqui atrás. É. Oh, senhora, eu acho que já está, olha, veja. Ah, peraí. Olha, alguns de vocês que vêm aqui dizer-lhe a roupa, tens dinheiro? Eu já lhe disse, Eu já tenho a roupa, olha. Ok. Também já lhe disse, meu. Ela e o quero capacete, ok? Tem. Como é que não tem capacete? Não tenho. O preto diz sempre as coisas, meu. Mas é que não ouve, meu, racista. Oh, moça, estás com o cabelo de fora do capacete? Estou nada. Mas já não dá. É para dar. Olha, vamos então à loja de capacetes para ele pôr o capacete. Para quê? Porquê? Alexa. Ah. Consegues Alex, tirar assim um bocadinho a voz à GoPro? Espera aí. É que eu tenho uma dúvida.
Espera aí. Mete no baú das sugestões, meu. Tá ao pé da... Olha, está ao pé do... Tentei não falar uns por cima dos outros, falem com calma. Oi, está mal, filho? Vamos, vamos lá então. Está fechado, não está? Está bom. Está a voltar. Olha, pronto, não bates na moto, meu. Ai, que esta... Ai, poças, meu, estou metade a três ciclos, meu, que esta merda, meu. Eu só estou habituado a conduzir tratores, e tu ainda me metes aqui no meio disso. Vocês estão no onde? Sei lá onde é que estou. Não, para não meter nos becos. Olha, vai ter de um lado. Agora estão a saltinhos. Ai, meu Deus! Ai! Segura-te! Isto é para rápido, meu. Isto aqui parece um Fiat Punto. Meu, poças! Esta merda é uma Nimbus 2000. Estás bem? Não, meu Deus. Estava ali um caixote de lixo a mais. Olha aqui, meu. Para. Mano, isto não aguento-me! É que tu sabes para onde é que vais virar, eu não! É aqui, para aí, para aqui! É aqui nesta casa azul! Oi? Ainda bem que eu tinha capacete! Oi? Ai, ai! Caralho, depois se assaltava para muita malta! Tu não quer fazer o quê, meu? Vou só trocar a roupa! É aqui? É lá dentro! Lá dentro! Olha o capacete! É o preto com a, com a viseira preta! Isso okay. É que número isso? Ai, não tem sei. Que é que preto, e tudo preto? Pois, aqui o preto está com a dizer com a roupa. Bah, mesmo. Já deu para rir um bocadinho. Olha, eu não tenho capacete, não. Então compra. Oi, é esta? É esta que eu tenho? Espera aí. Deixa-me passar, Rui. Diz-me qual é o número. 50! Anda para... Para a cena da máscara, está lá em baixo. Vai na frente que eu consigo, mano. É isso. Pelo menos. Bomba, agora já posso cair de moto. Olha, quem tem aí 100 euros para me emprestar? Não vale a pena, é só dar enter, eu trouxe de bola. Mas não utiliza então. Marreco, como é que é? Já estás no Yakuza? Ah, estou a chegar a QP ainda. Onde é que tu estás, meu? Estou aqui, caralho. Lá de aqui, boa. Olha, para onde é que vocês vão? Voltei para trás. Depois para lá à direita, puto. Não, este aqui é o meu lado esquerdo, meu. Sim, vamos com o lado direito. Quem é que falta aqui? Esquerdo, quem é que falta aqui? Volta para trás. Cuidado. Volta-se, meu. Então pronto, vamos devagar. Para que estás aqui, meu? Como é que é o Mané, estás a onda? Bomba, já estou, já estou. É loja de máscaras. Olha aí que se aproxima. Estás na loja de máscaras? Estamos aí para lá. Oh, mano, para tudo. Então pronto, vamos para a loja de máscaras. Que a moto é bicha. Isto é uma Nimbus 2000. Foda-se. Caralho. Calma, vai devagar. É ele, eles devem pensar que está todo acelerado. Não estás a ver, mano. Puto, onde é que tu estás, caralho? Eu armei bem super-homem ali. Eu fui agora até o lado da cidade, mano. Bom, já vi estas máscaras? Calma, falta outro. Então, o outro tem nome, Luí. Ai, caralho! Caralho! Anda a gente de poças! Copiaram a minha moto, Luí. O maluco não sabe conduzir, filho. Qual maluco? Tu, meu.
Ah, tá, mas eu tenho máscara, meu. Não tenho capacete. Ah, tá, vamos ali à loja de capacetes. Ah, tá, mas eu vou comprar capacete aqui. Anda, então, anda. Ah. Então, peraí. Acho... Não, agora não quero, meu. Agora vou comprar aqui, ui. Dá para comprar aqui, acho. Dá, capacete. Não, não, aqui não. Aqui não dá. Tem que ser na loja de chapéus. E ele não pode ir de máscara? Depende da máscara. É que se puder, eu posso, meto já. Posso ir com esta, meu? Posso ir com esta, ui? É só que... Houve, é só que... Há uma coisa, se vocês andarem de máscara na moto, vocês podem ser mandados parar pela polícia e... Ah, tá, mas eu posso dizer que estou tirando a coordenativa só macho, meu. Foda-se, pronto. O gajo ligou... Olha, o gajo ligou as sirenes, veio para trás de mim, mandou-me encostar só para dizer assim, agradeço à tua irmã. O quê? Ah! Pela boleia. Yeah. Mandou-me encostar, eu já sou lento, eu já sou lento. É isso, uma para parar para dizer agradeço à tua irmã. Pronto. Vai, olha, amiga, o que é um preto, meu? Olha aqui, meu. Olha aqui, aqui posso ser 100% preto, meu. Também mesmo, mas anda com capacete, que é para não sermos mandados parar pela polícia, ok? Tá, posso tentar, se é para ser aqui o... Coisa, olha aqui, este capacete é bem bonito, meu. Mas isto não é capacete, isso são máscaras, o capacete não é isso. Tu vais precisar do capacete de qualquer maneira, de qualquer coisa. É. E lembra-te uma coisa, o capacete tanca, olha aqui, ok? Olha aqui, ah, não, cheguei. Não, vá. Anda lá, vamos lá buscar o capacete. Meu, olha com o capacete, meu. Pá, anda lá, vamos lá buscar o capacete, só para amor. E essa goma? Posas? Se dás uma calçada a um gajo, te podes no a cabeça. Estás solto na garagem. Eu vou tentar tirar de rir. Bora, meu. Eles andavam aí a passear. Bora, meu. Eu já tenho capacete, meu. Já tenho capacete. Não, vais não. Tu não vais andar com esse capacete. Por que não? Calma. É para virar. Virem. Virem. Olha, nem o barulho. Olha, nem o barulho, mano. Olha. Oh, mano. Eu não consigo até tirar de rir. Olha aí, meu. Poças. Eu é que sou maluco. Isto é um rinoceronte, não é? Ah, sim, meu. Vai lá, tira a máscara. Sou pré-toronto, meu. Olha, vai, levanta a minha moto, ui. Ok, peço desculpa. Ih, somos. Ali está a minha, não a tua, meu. Ui, ui. Pronto, Marreco. Nós vamos para a garagem principal. Sim, é 50. Depois quando for para ir, aviso. Estou com máscara e com capacete. Está com a gente de moto. Tens de tirar a máscara e. A máscara podes tirar. Se eu quiser. Eu, olha, eu vou passar em primeiro pela Ammunition para comprar a arma. Eles estão aqui, eles estão aqui. Despacha-se ou não? Tu estás a outra. Já vamos, já vamos. Eles já têm o capacete, vamos. Mas eu não já tenho arma, eu tenho que ir buscar a faca. Ah, onde? A casa? Não, a Ammunition. Eu também não tenho nada. Vamos à Ammunition. Eu também não tenho nada. Olha, deixa-me na frente, meu, como eu sou um rinoceronte, meu, como eu sou um rinoceronte também, não interessa. Não. Com licença, olha, com licença. Onde é que é essa merda, meu? Vai devagar! Pimba! Ai caralho! Ai caralho! É para ir devagar! Eu não apetece outro caixote de lixo à frente, estou fodido. Não consigo, meu. A moto é rápida também, não consigo usar isto. Vai indo devagar. Olha, é a última vez que eu vou dizer. Está aqui o diretor nacional mesmo ao meu lado. Vocês não param de falar alto, meu. Foda-se. Tenho um carro da mãe atrás de mim. Estás aonde? Estou no Jacuzzi. Pronto, olha, eu vou parar no stand para levantar dinheiro. Vou comprar 6. Não sei se consigo comprar 6 facas. Quanto é que custa a faca? 500? 150. Eu tenho, eu tenho dinheiro para comprar 2. Pronto, eu. As pessoas comprar tudo. Oh, merda. Eu não sei quantas é que eu consigo comprar. Tenham atenção com a polícia. Vão devagar, parem no semáforo, que andem à polícia, ok? Eu vou levantar 150 edotes. Olha, algum de vocês aqui, por acaso, não tem aqui um kit médico, meu? Não, por acaso não. Não, não mas é. Olha, podes tirar a máscara. Olha, isso pronto. Não deve dar muito jeito, máscara e capacete. Já fomos, meu. Agora tenham atenção para a polícia não vir atrás de nós, ok? Ah... Okay. Tá bom. Com licença. Puto, eu nem posso meter o pé no pedal desta merda que isto... Faz como não, usa uma coisa chamada... Quero um ao pé de mim? Um ao pé de mim, se faz favor. Rápido. Olha aqui. Parou um polícia no stand. Pronto,
Ok, tu já tens? Vai para a moto. Ao pé da moto, não subo já para a moto. Que é para não gastar gasolina. Quer outro ao pé de mim, se faz favor? Ai. Cá dentro? Cá dentro aonde, meu? Ah, já estou aqui, tenho. Ah, estou a ver. Vai para o pé da moto. Tem fila, né? Então parei, parei. Pronto, estou na fila. Isto não anda ali. Outro, se faz favor. Estou a chegar. A fila não anda, meu. E tens... Eles estão a dizer que só abrem daqui a uma hora. Mano, ande lá, um descontinho. Next. 40 não, 50% de desconto. Vocês moram quanto tempo? Vocês moram quanto tempo? Já falta para aí uma luz. Sensei ou és o... É o sensei, é o sensei. Okay. Quem é que falta ainda? Eu queria falar com o chefe. Ah, falta eu, né? Ok. Mas mudar o quê, meu? Vais mudar o quê, Vi? Anda para a minha mãe. Vais mudar o quê, meu? Uma faca. Eu já tenho uma faca. Já tens? Quem é que não tem? Quem é que não tem? Oh. Já toda a gente aqui... tem? Será que isso era uma carambita, meu? Oh, poças. Também não tenho nada de... Leia a M9, eu tenho uma M9. Prontos, toda a gente tem? Oh, moço, estás a mancar. Então, olha, eu vou só estar a depositar o dinheiro, fiquem à minha espera. Eu estou a voar, Vi. Nem é a forma. Então, ao padre, não metes a puta do capacete? Eu já estou de capacete. Já está de capacete, pá. Para mim não está. E me avisaste. Estou de sério. Tu para mim estás a mancar. Ah, então. Olha. Ih, a polícia a passar aqui. Eu levava dois. Bom, então, como é que é, Marreco? Despacha, eu sabia para aqui que eles estão os dois cá fora que eu estou a abordá-los. Pronto, olha, mais alguma coisa. Podemos ir indo? Vamos. Temos autorização. Vamos. Bora, velho. Bora, vamos embora, mano. Devagar, ok? A polícia passou aqui ainda agora. Caga nisso. Eu não posso no meu gol, não sou meu. Atenção. Oh, eles estão na coisa. Cadê o resto, pessoal? Só vejo um. Estamos atrás. Okay. Olha o aqui, olha o aqui, ai, A polícia calma, tá aberta! Com calma. Eu não posso meter o pé no acelerador que está a merda até levantar o... Não é. Quem são estes? Sim. Comunicações cortadas. Ok? Todos. Oi, foi chiclete! Todos. Calma, não me faça mal, não. Os dois dentro da Titan. Manda no ar. Baixa a arma, faca. Os dois. Dentro da Titan. A Titan está aberta. Estão prontos. Vocês os dois, cabelo de azul, para a parede, encostado à parede. Pai, calma. Vocês os dois, para a Titan. Isso aí, é dentro, não diz para a parede, meu. Tudo dentro da Titan. Tudo dentro da Titan, tudo preto. Peraí. Encostem-se à Titan, os dois. Vocês, encostem-se à Titan. Titan, os dois. Ouviste? Titan. Encostar só, encostar. O Manuel Constantino com certeza foi entrar em serviço, ele estava aí a ver tudo. E ele até pôs uma moto ao chão, se vocês forem reparar, está aí uma moto no chão. Oh, e aqui o cabeça de fósforo? Ai, isso tem um carro. Tu tá calado, Bi. Meu, se tu falas muito, lá vais facada, meu. Tu tá calado, meu. Entrem na Titan. Vocês não estão a ver nada, mas conseguem entrar. Não consigo. Bora, sim, mas tu consegues entrar. Ai, caralho. Oh, mano. Vá, motas. E acabar sem fogo. Espera. Estamos todos a magar. Não diz nada, Diogo. Indo embora que eu pego num carro meu. Tem aqui uma moto, indo embora que eu vou levar esta moto e vou trocar de roupa. É para ir para onde? Fujam vocês. Quem está com a moto a deitar fumo? Está aqui uma moto, meu Deus. Devias ter trocado, devias ter ficado com a outra que estava boa. Pois, mas eu não sabia. Queres entrar na Titan? Essa moto vai parar. Entra na Titan.
Já vou entrar. Deixa aí a massa. Lado esquerdo. Eu já sei onde é que eu me vou esconder. Não é nada de refém, ele só estava a distrair-nos. Vão devagar. Quem é que disse que eu era o de refém? Eu vou com calma. O dealer. Ah, pelo amor de Deus. Ah, respeita. Oh, já recebi as minhas coisas, Cala-te. Eu já estou bem, meu. Olha, eu vou subir aqui, vou virar à direita, ok? Alex, depois manda-me um código postal, se achou. Eu vou para casa. Mais de volta para casa? Eles estão com sacos na cabeça. Então é para irmos a casa? Sim. É levá-los para o talho? Não leves para casa, porque senão eles depois vão usar o F10, o coisinho para ir ao GPS, o telemóvel. Então onde é que acho que eu levo? Até que me estou a fazer entender. Opa, leva-os. Para a barragem. Olha a barragem, é fixe. Yeah, para a barragem. Eu não sei onde é que mas isso depende é. Do que é que vamos fazer com eles. É só a favela, só a antiga favela. Ui, tem favela? Não, não é a antiga favela. Como é que é isso, meu? Localização. Espera aí. Eu já vou mandar a localização para Alex. É o quê? 401? Eu vou para lá e vou mandar a localização para Alexa. Eu acho que sei mais ou menos onde é que é. Mas é 401? Devagarinho. Falta... Quem é que falta? Eu. Estás aonde? Devagar. Eu? Estou... Ora bem, eu digo que já não é que eu estou, meu. Eu estou no 132. Oh, mané. Ah. Que seja a última vez que tu me falas como falaste, tá? Oh, foda, era para parecer verdadeiro, meu. Também não sejas bom. Eu estou enfiado aqui num beco, só estou à espera. Ah, maninho! Olha, mesmo pôs os braços no ar dentro do papo ao gajo sem querer. Eu não sei. Mas olha, assim para onde, meu? Não deixam para todo lado, meu. Peraí, calma aí, deixem-me perguntar a eles se eles estão bem. Estão alto, meu. Estou mal, viu? Eu estou aqui sozinho, meu. Peraí, calem-se. Vocês estão bem? Precisam de alguma coisa? Não. Sim. Ok, então colaborem e não vos acontece nada. Tá bem. Ih, estou a ficar sem gasolina. Está com soco na cabeça. Eu não quero que vocês saibam para onde nós vamos. Se vão tirar? Sim, olha, depois tiramos. A subir a antiga favela. Eu não sei. Onde é que é a antiga favela? Olha, eu vou às bombas, ok? Onde é que é? Ok, nós estamos aqui atrás. E pois é, eu não consigo mandar logo para Alexa. Então diz o número, meu. Não é? Acho que é para subir aqui onde eu estou. Sim, é essa. Sim, é por aqui. É que tu estás aqui, meu. É, não, porque não te vejo no mapa, ui. Eu estou longe de vocês, meu. Bomba de gasolina, espera aí. Eu também não sei de vocês. Bomba de gasolina 411. Meu, mas sim, não tem nenhum caminho à frente. Ah, então, para 401, foi o que eu disse. 11. Para 401, acho que sim, se calhar. Não sei. Poxa, meu. Eu é que estou preto, não é? Pronto, está bem. Foda-se. Não, é 411. Põe a gasolina. Eu estou a testar. Põe um tanto de gasolina, se faz favor. Aqui não há gasóleo agrícola? Não. Eu sei, dealer, eu sei. É ali. É mais fácil. Olha. Boa. A favela, a barragem, é nesta estrada que está aqui a nova, ok? Não é gasóleo agrícola. É mais barato, moço! Eu não tenho que gastar com o seu rico, não! Vocês precisam de comer? Tem comida? Okay. Eu vou comprar comida. Eu preciso de beber, que eu estou quase a morrer. Então venham aqui! Eu vou comprar comida, vai-me acabar o dinheiro, que eu já gastei dinheiro na gota. Olha, já estou com dinheiro negativo, já estou com saldo negativo, isso. Eu ia comprar ácido, foda-se. Isso funciona muito bem, meu. Chega-te para lá, gordo. Olha, eu estou com 4 gente. Olha, eu... Oh puto, eu comprei pão, isto roubou um pão. Não fiquei com dinheiro negativo e não fiquei com o cupom. Eu acho que o pão não está muito bom, meu. Eu acho que é de ontem. Olha, eu estou com fome, quero lá saber.
mete uma beca de água, meu, para no cérebro. Não te preocupes que eu antes saí da aldeia mudei a placa. Tenho uma placa nova, dava um. Ah, estou a ver. E este gajo é rico, anda a comprar hambúrgueres. Oh, ego. Como é que é, mal? Já está tudo? Podem saber como é que as abelhas se comunicam, meu? Qual? Olha para mim, é assim, meu. É assim, para aí, é assim que elas comunicam. A rainha foi morta, estás a ver? Ok, ok, anda, bora. Até agora, bora. Nossa, aqui um vamos subir aqui, vá. Olha, isto é gasolina, é tudo bugado, meu. Bora, isto tem todo ali, tem quase. Isto, olha, até parar tem esgota, meu. Por isso estás à vontade. Tenham atenção para vocês verem. Vão devagar, ok? Caralho! Isto aqui não é Beyblade, meu. Não é para estar a bater nos outros, meu. É para ir devagar. Já vos estou a ver a subir e parece... Olha, devagar. Olha, vocês não estão a ver o que é que os gajos disseram? Okay. Ah, vem aí o chefe. Passar um bocado, aparecem mais não sei quantos macacos a descer a ponte e ele... Afinal, não é o chefe! Só me fontes! Ah, isto aqui não é os Peaky Blinders, não. É os Peaky Mota, meu. Mas não digas isso. Ah, quer dizer, somos os macacos malteses, meu. É, também vocês ouvem mal, meu. Então, mas ali em cima, é nosso? Vá, é. É, é. Podem é sair nosso. Do carro. Saiam do carro. Tirem as vendas. Estou um bocado atrasado. É melhor tirar o carro daqui, não é? Vocês estão fodidos. Ai, grosso. Vocês estão fodidos. Ainda para mais. É tu que estás a dançar, preto. Não, ia ser gay. Como ia ser gay a dançar? Oh, Dara, foste com o Alex, foste com os dois. Claro, exatamente. Olha, este aqui vai ter que fechar os olhos, que eu não estou a conseguir. Diz ao primeiro para vir cá para cima. Um que venha com o primeiro cá para cima. Olha, tu que já não tens o saco. Um de vocês que leva este aqui que já tirei o saco. Anda comigo, anda comigo, estou aqui ao teu lado. Nós. Está bem assim, meu. Olha, só recebi 100 de salário. Oh! Ai, também só recebi 100. Eu já disse que aqui na cidade pagam muito mal. Ah, tu é. Tu estás aí? Calem-se agora um bocadinho. Calem-se um bocadinho. Estás aí tu? Tu. Olha, faz-me favor. Fica aqui. Fecha os olhos, faz favor. Tá bom. Sobe cá para cima. Vai ali para cima, moço. Sobe de grau. Mete-te aqui de joelhos. Oh, rapaz, belo bonito, meu. Está aqui a dançar comigo. Cancela. Pronto. Agora, olha este pensamento, faz isto. É sempre com os pauzinhos. É. Agora vais para a trás. Quando estiveres pronto, diz-me para a gente fazer ao mesmo tempo, meu. Olha o que está no meu pensamento, faz isto. Para trás? É, para trás, meu. Dance com o Lossi de 3. 1, 2, 3, bora. Anda lá que ele disse para te fazer, não disse para comentares. Estás aí. Alô? Ele agora não me responde. Isto bugou. Olha, ele não me responde. Não sei. É preciso de uma abordagem mais agressiva? Não, ele não deitarei. É preciso ser o preto a ir aí, não. Pronto, vocês fiquem dois ou três. Olha, um gajo azul. Pronto, ok. Onde é que está o Zé Vintra? Pronto, então eu fico aqui à espera dele. Olha, bora aí para o pé do gajo. Bora aí para o pé do gajo. Vão lá para cima. É, está-se bem, vamos. Não, se eu ficar aqui, então o gajo já passou daqui, vou ficar aqui, mano. Fui eu que disse para ele fechar os olhos. Que eu não conseguia tirar-lhe o saco da cabeça. É, então ficamos aqui à espera dele. Ah, já está aqui. Estou aqui. Pronto, já estás fine? Já. Pronto, então segue-me, se faz favor. Bora, meu. Cadê fazer o que? Estou aqui em cima! Estou a ver aqui em cima. Obrigada pelo follow, Félix. Está lá em cima. Eu agora tenho medo, que eu não sei se consigo descer. Sobe essas escadas. Essas aí.
vou tentar descer sem morrer. Ai meu Peraí, Deus. Não deixas, Pai não nosso deixas. Estás no céu, Pai nosso estás no céu, Pai nosso estás no céu, Pai nosso estás no céu. Não consigo subir. Oi. Ah, consegui. Cá em baixo. Indo eu, indo eu, a subir para a veja. Não, o colega dele vai ter que ficar igual a ele. Mas para o teu amigo, anda lá. Bora, igual ao teu amigo. Bora. Olá, tu entendeste? Entendi. Aos três? Não, não, eu estava a dizer mesmo lá em cima. Ah, não. Ah, ajoelhas-te. Tens um gênio, meu. Queixa-me o irmão, ui. Já, esse não, é o irmão do Marreco. E da Alex, esse é um parceiro. Tu és meu primo, meu. Mas, Alex, não digam nomes, não digam nomes. Onde é que está o que dá-me? Não, não, não. Estou aqui, opa, onde é que é mais? Estou aqui, a vossa velha. Estás aqui. É, vamos descer, mano. Dá a benção aí aos meninos, não? Ah, já está. Dá a benção aos meus filhos. Ouve. Dá a benção aos meninos. Que a vossa vida pequeninosa. Ouçam-me. Não é para matar, nem para roubar. É só para tirar informações, ok? Só se mata. Só se mata se eles. Não, não, estou a ouvir, é uma patroa. Pronto. Só opa, se mata dá... se eles algum mal fizerem, ok? Pronto, dá a benção aos gajos. Dá-me comida. Meus meninos, pela vossa vida pecaminosa, vocês mereciam, era uma facada no bucho. Mas nós estamos muito simpáticos e estamos aqui para conversar com vocês. Estão a perceber? Mas que era o relógio, meu. Que eu gosto, meu. Gosto das horas de vez em quando, ui. Almoço, não percebi o que era que tu disseste? Normal, meu. Tem um capacete? Como é que eu falo bem, meu? Normal. Já está? Já está a bênção? Então, vamos fazer já dei a bênção a estes meninos. Falem com eles. Prontos. Eles vão se portar bem, eles vão se portar bem. Ai, meu Deus! Aquele já foi mergulhar, pronto. Qual é que eu sou campeão de natação? Agora... Aquele já foi batizado, meu. Pronto, agora, calem-se. Eu agora quero saber o teu nome. Tu, Diocles. Qual é o teu nome? Diogo. Diogo Pereira. Diogo Pereira, ok. Espera aí. Alguém me tem de buscar? Então, padre, meu. Tu foste. Morri. Bora, já me pôs. Não percebi. Já vi tudo preto. Quem és? Para tirar lá abaixo. Ah. Peruetas, é isso, não? Ah, é isso mesmo. Isso mesmo. Estás a vir? Sim. Como é que te chamas? Eu? Quem, eu? O de preto, casaco preto. Joga o Jalantiano. Ouveste? Percebeu, ela percebe. Não te preocupes que ela percebe. E vocês trabalham para onde? Fazendeiros. Diz? Uhum. Fazendeiros. Fazendeiros. Fazendeiros e tu numa garagem a dizer que o patrão, vocês estão a mentir, olha que mentira está morta. O que é que vocês estavam a fazer apostas daquela garagem? E a dizer que o patrão da garagem e depois foi lá ao diretor nacional a perguntar se vocês estão a fechar os olhos. Prontos, vocês não são fazendeiros, digam lá a verdade antes que levem uma facada, não é? Vocês trabalham para onde? Trabalhamos numa oficina. Mecânica. Sim, como é que se chama a oficina? Nos jogos também, né? Eu sei essa história. Qual é o nome da oficina? Compramos umas peças e usamos as peças na oficina. Ah, vocês roubam peças e... Não, encontramos. Não, roubar não. Encontrar é para mim... Importamos. Importam, ok. Sim. E que tipo de peças? Peças de carros, spoilers, japaria e tintas. E como é que se chama a vossa oficina? Digam lá. É uma oficina normal. Nome. Não sei o nome. Eu quero o nome. Eu estou a ouvir o padre a nadar, meu. Estou brincadeira, não sei o nome. Ah, meu, ele está ali a nadar ali de baixo. Então, se vocês trabalham lá, não sabem o nome da vossa própria oficina? Isso é mentira. Não estou a mentir, fora de gozo. Quem é o patrão? Como é que se chama o patrão? Negar. Negar? Rei de nome. É só as negras, não vejo. Olha. Oh meu, alguém pode ir buscar o padre lá abaixo, meu? Ele está no fundo, não tem oxigênio. Ele vezes vocês e fodeu-se, viste? Não dá para ir. Quem é que trabalha mais com vocês? Eu sou o teu, só quatro pessoas. Quem é o Nomes. Outro? Pedro. Pedro o quê? Reis. Pedro quê? Reis. Oh padre, isso fez cá para cima, não?
Não consigo, tava... mano. Tô morto. Ele não consegue. Morto. Ele morreu. Morto. Porque não falam aí. O nome da oficina. Eu tive um gajo nadar, como é que ele está? Madeirinho. Sou eu, estou a ir buscá-lo. Da oficina. Madeirinho. Madeirinho. Eu não encontro nada. Madeirenses. Oi? Sabes? Diz. Aquela oficina teve o nome de Acusa, que há tempos atrás, não? Não, não, é madeirenses. Tens a certeza? Não digas nada disso. Olha que eu acho que aqui na cidade o nome da empresa não muda, não. Por isso acho que as coisas me enganaram. Diz lá a verdade, filhotinho, anda lá. Madeirenses. Repete comigo. E há... Deixa sair aquela sala. Deixa ele trabalhar. Então, vocês só são quatro? Sim, senhor. Ainda. Quatro gays e um bi. São uma banda. Quais são os vossos carros? Normais. Não sei, por causa do modelo. São carros normais. Cor? Preto. Marca? Preto. Já viste que eu estou aqui a rodar? Parece ganchinhos, era para isto. Ok. Depois vamos fazer um joguinho, não? Não vamos fazer nada. Vamos, eu vamos, calma, jogos, não, vamos fazer um joguinho. Deixa ele trabalhar. Isto é o seguinte, oh, calou. E tu não dizes nada, hein? Vamos fazer um joguinho que é o seguinte. Peraí, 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 quem é que é abaixo do patrão? Lá abaixo. Algum de vocês é abaixo do patrão? É, são todos, né? Exato. O patrão está lá em cima. Não, não, estou a dizer, pode haver um braço direito. Quem é que é o braço direito, patrão? Não é nenhum de nós. Então, isso quer dizer que é o Pedro? Olha, como tu sabes. Olha, estás a dar coisa a quem, ó, banana do caralho? Não, acertou. Dizer o quê? Eu também não gostava de ser braço direito, mas sei lá o que é que o vosso patrão faz braço direito. Deve ter punhetas ou caralho. Então é melhor colocar coisa no cu, mesmo. Também pode ser, mano. É que ninguém quer uma coisa, diz aqui. É, ao menos anda riso, meu. Por isso é duração, estás a ver? Vocês estavam a dizer que brevemente vão ser mais. Quantos é que vão entrar mais? Provavo. Os 3, 4. 3 ou 4? Que bela vista para a cidade. Por acaso, está de noite, está tudo assim. Nomes. Vocês têm assim... Dois amigos. Olha, digam uma coisa. Vocês têm fome? Querem comer alguma coisa? Beber? Não. Então pronto. Mandei ver um McChicken para mim. Então olha, vai ao Mac buscar. Compras e comes. Sim mesmo. Nem te vou responder mais. A faca que ele tem na mão, eu acho que responde melhor. É, bom, vamos lá acalmar-nos, né? É, caralho. Calma. Bom, então, vocês estavam a dizer que iam entrar mais 3 ou 4, mas são conhecidos vossos, é? Sim. Não, pois, pode ir, porque eu ainda não sabem os nomes deles. Outros nomes? Sim, se souberem os nomes deles. Elder, Cristiano e Cristiano. Dois Cristianos aqui. E um Elder. É o Ronaldo, meu. Onde é o Ronaldo? De onde é? Outro Cristiano ali da tasca. Já encontraste o padre, não? Quando é que eles vão vir? Não sabem. Ou eu morri com o padre. Por causa não sei. Né? Não dá para nadar. Eu não consegui nadar. Eu estava nadando. Não dá para nadar. Muito bom. Estamos a sair para esta água. Caga nisso, não dá para nadar. Caga nisso, vocês vão ter ao hospital, depois nós vamos vos lá buscar. Caga. Gri. Não dá para nadar. Isso for por ali, não dá. Não vais. Não mentes na água. Deixa estar aí. Bom, vamos aqui com os peixes. Se entras na água, toma água. 02, queres dizer mais alguma coisa? Olha que é voz. É o seguinte. Um de cada vez vai-se pôr em pé, nada de brincadeiras, não? E vai contar uma anedota. Vou cantar a pior anedota, atira-se lá abaixo da água. Não. Atenção, o preto é o júri, né? E olha para nós com muito... Sim. Não, mas fazer antes Gerou. Assim... Ah, gerou... Não, nada disso. Então... O que contar a pior anedota vai na parte de trás da carrinha. O outro vai à frente. Opa, eu diria ir a pé depois da volta. Não, é isso! Contar a pior anedota vai a pé! É isso! Não! É isso! Ó, Jerum! Não!
Olha, oh. Opa, é sério, prontos, ok. Prontos, ok. Levantem-se. Vocês gostam do Muro Negro? Não, esquece. Já tenho um amigo e eu contei essas notas. Porque é que isto foi dizer o nome? Pronto, um de cada vez, um de cada vez em pé. Só vocês, tem nada contra. Um de cada vez em pé ali. É sim, eu não tenho nada com vocês. Mas abaixo do bocadinho. Anda lá, Alcolinhos, conta a anedota. O que é que um pato diz a outra? Não sei. Estamos a já perdeu, meu. Este já perdeu, meu. Este vai a pé, meu. Posso? Este já perdeu. Este vai a pé, meu. E agora o outro, anda lá, conta lá a tua piada. Rapaz, olha, porquê que os pretos gostam tanto de boxe? Diz lá. Nada contra ti, rapaz. Aceita a piada só, tá bem? Tô bem. Porquê que os negros, por isso, nada contra, gostam tanto de boxe? Não sai. Se for só saltar a cada 3 minutos. Vamos ver a pé, meu. Não. É desse, foi bom. Não. Mas salta, se não vais jogar. Não. Ninguém salta. Vamos ali. Não. Ah, olha, corta-me, que vamos embora. Deixa dar um banho. Ele está com. Vamos dar um comprimido aqui para eles esquecerem-se aqui disto. Ele está todo cagado. Doclos, tens uma chance, meu. Faz uma piada que eu gosto, meu. Vá. Desculpa, músculos. O que acontece a um preto passa na passadeira? Olha, meu. É assim, meu. Eu tenho uma faca de barrar a manteiga na mão, eu posso muito bem barrar a estoga, meu. Vê lá se a minha também não vai no teu. Olha, tu cala-te, meu. Estou aqui sentado com a mão contigo, meu. Vai lá para baixo. Pronto, está bem, pronto. Foda-se, meu. É sempre o preto, meu. Agora é a minha vez de avaliar as piadas. Olha lá, conta lá uma piada. Diz mais uma. Força. O que acontece ao preto da teleporte? Ah. De cá. Está a passar na passadeira. Foda-se, puto. Yeah. Por mim, você já vai tomar banho. Foda-se. Queres uma melhor ou uma carreira? Não! Da minha. Não me impulsa, pode olhar. Uma que funciona fica sempre. Fica aí. Amarrei, não tens coitadas, caralho. Pode ser um, anda lá. Como é que se chama o um cão? Sem patas de trás? Com colhões de ferro. Lá abaixo. O que é que estás a contar a piada? Os colhões raspam no chão, aquela merda. Vai buscar. Vamos ter que buscar aqueles comprimentos. Eu quero um lá abaixo. Eu quero um lá embaixo. Banho. Quero um ao banho. Quero um ao banho. Deixa-me ver aqui uma coisa. Aproveita e empurra já esse. Sai daí aqui na minha beira. Você não vai ganhar nada com lambiões? Vou-te pagar vocês por vocês agora. Eu estou a ver o teu, peraí. Pois, afastem-se. Cuidado aqui com as coisas. Isto só tem comida e água. Está bom, por isso. Só comida. Podem ajudar mais. Não. Só vai um. Olha, eu nem digo mais só nada. Só vai um! Escolhe um! Mas não quero saber. Ah, pois é. Tem que ser. Não estás com piada, cara. Não estou a falar. Ele disse o meu nome. Vou lá pegar algum odiar, tipo algum índio. Algum... É, estou preparado, meu. Diz? Poças. Não ouvi o teu nome. Castistas, meu. Mas não ouviste. Podes dizer que não ouviste. Por causa não ouvi. Empresta-me a faca, meu. Rápido. É bom morrer. Rápido. Empresta-me a faca, meu. Ele salta de pior. Qual é o teu nome? Rápido. É o meu nome. Qual é o teu nome, coisa? Estou a ouvir, meu. Talvez era dois. É este? Isso também. O que sabe? Eu tinha que ter ouvido. Chega-te mais ali para a pontinha, anda lá. Chega-te mais ali então, olha, fazemos assim: só vai um e o outro, damos o compromisso. Não, calou, chega-te ali mais para a pontinha. Anda lá, ó. Já a minha nota vocês reinam dela. Anda lá, mais ali para a pontinha, anda lá. Vou não comprar desses, caralho. Anda lá. Canal, anda lá. Para ali, está freio. Ai, não vais, tenho certeza? Calma, que eu estou a pedir. Olha o que é que tens aqui à tua beira. Tens certeza que não vais lá? Sim, mas tens. Então pronto, mete-te ali, opa. Não, Marreco, porquê que tu te vinhas aqui dizer o meu nome? Vai, anda para a frente. Disseste quem riste na minha anedota, não é? 3... 2... Vou dar a última oportunidade, vais para lá ou não? E faz o que quiseres. Pronto, vai para lá, opa. Vai ali para a pontinha, anda lá. Para aquela ponta ali. Estás a gozar comigo? Isto é o aviso. Estás a gozar comigo? Não tenho nada. Já foi.
Tu, não, isso aí não, isso não. Vamos pagar 5 euros, hã? Isso aí, ali... damos o comprimido para ele esquecer disso, ok? Não, que eu quero ver um gajo a saltar lá abaixo. Opa, mete ali na pontinha. Opa, mas tu já deste a fancada ao outro. Na pontinha, sai daí, Alex. Sai daí. Eu posso ver, tu não há vontade. Olha, não saltas, ok? Ok. Curtes? Buenos dias. Não. Oh, mano, a sério. Pô, toma, não é possível. Está tudo bem, que eu sei nadar. O tiro se para lá. Olha, está com um gajo morto. E eu sei nadar, depois está, estão os dois mortos. E eu tenho que comer. O gajo está. Estás a conseguir nadar? Peguei na minha faca. Mano, eu sei não. Morreste? Não, eu sei nadar. Aí salvar o... Olhem aqui. Eu toma também caí. Caíste? Mas eu estou viva, eu estou viva. Olha que vocês podem morrer. Não, estou brincar. Olha aqui depois água. Vocês são um gênio. Venham buscar. Estou na meu. Posso comprar a suicida? Estou a chegar. Opa, não, supostamente não era para os matar, era para os levar outra vez, mas tu disseste o meu nome. Eu já os fui matar desde o início. Pois, mas não era para matar. Isso é eu, tu queres matar sempre toda a gente. Eu queria ver alguém já tomar banho. Não, eu estava mesmo com aquela cena de vou mostrar a cara para eles verem que o filho da puta fui eu. Vou mostrar a cara. Agora a cena é, como é que nós vamos buscar? Hello? Não dá para ir buscar ninguém à água. Ah não, então olha, fodam-se. É para mim. Nós estamos mortos, nós estamos na mel. Como é que estás aí? Olha, morri, nasci, andei. Helicóptero, oh puta, já me espetei. Estás bem? Ai, mas... Eu tenho um jeitinho para conduzir esta merda, deixa-me te dizer. Quem é que falta? E caralho, só fumo, foda-se. Eu não quero ir atrás da puta. Calma, da... então vocês não esperam por mim? Ah, oh, obrigado. Estás na carrinha? Eu não, não então eu caí na água e estou na carrinha. Ah, Thomas, tu não falas, meu. Estava a falar, hein? Estou aqui. Tá, ai, calma! Ai, meu Deus, olha o que está a passar aqui, meu. Que eu ia te passar a ferro. Mas aqui ninguém sabe conduzir, meu. Estou numa campanha. Olha, eu não tenho a carta. Olha. Ai, que puta de tronco tu me deste, meu. Não curtiste de voar, meu? Mano, ouças? Mano, melhor que o Beto é que eu tenho a moto toda fodida já, meu. Acho que tens mais umas lá em cima ou não? Só tem mais uma. Vai trocar de moto, que essa vai deixar funcionar. Quarto. Pumba, isso! É, ah, nem toquei. Olha, já fui. Deus mastiga, meu. Já tinhas recebido estas coisas? O quê? Não me deram nada. Ah, então deixa esperar. Quem é que falta? O preto. Falta o preto. Olha, que pois. Eu já caí. Oh, tu não paras de cair. Eu estou quieto, meu. Espera aí, ainda falta um. Olha, pronto, a minha moto desligou-se, meu. Olha, foi lá uma moto, meu. Está tudo fodido. Olha, quem é que já recebeu as coisas? Que coisas, meu? Eu ainda não. Ainda nem sequer pedi nada, eu. Eu pedi já, mas ainda não recebi. Olha, deixaram aqui o preto sozinho, meu. Vocês são mesmo cabrões, meu. Tens aqui uma... a carrinha, caralho. Agora que eu estou cá em cima, né? Pois? É mais cedo, meu. É uma boa ideia, mas convém dar mais cedo, meu. Olha, está aqui uma moto parada. Ai, pronto. Maltinha, só sei que podemos assaltar pessoal a partir de agora. É mesmo? Estão duas malícias. Vamos lá. Olha, o padre deu a bênção, mas nem a bênção sabe dar, mano, que ele caiu sozinho. Eu não sei! Ele deu a bênção e amaldiçoou o ser próprio, mano. Porque eu já disse, eu não posso dar a bênção a demónios. Oh, Deus mastiga. És padre, és pecador. Está tudo? Não. Todo ser humano é pecador. Mas olha, eu sou ateu, meu. Essa cena não funciona connosco, então. Estás visto? Tem um ateu... Por pouco tempo, pelo que eu estou a ver. Virar. Avisas tão tarde. Olha, quem me bater vai lá porrada, meu. Vão devagar, não. É tão simples quanto isso. Não. Vou tentar comprar um telemóvel zaninho. Não, eu tenho que buscar. Ultrapassem a Titan por um sítio qualquer. Quem é que voou? É, mano, a Titan bugou toda, meu. Olha, a Titan ainda está a voar.
Olha, quase que me passava a ferro. Estás bem? Ele morreu. Estou ótimo, estou aqui a dormir, meu. É o cansaço. Deu-a. Não deu-a. Será que dá para pedir empréstimo, não é? Não. Não, ficas aí em dívida. Pronto, agora está a fazer uma tiposo meio marada, meu. Não dá. Dá-me dinheiro, sensei. Tens dinheiro, tu? Oh, Alexa, primeiro vamos fazer uma coisa, vamos guardar até que não vou... Estás a ver, ó, preto? Tens dinheiro? Estou bugado. Tens mais uma? Tenho que sair e entrar, tenho que dormir. Ah, já vou eu ficar a te ver. Aquilo está aberto, ali à frente. Espera aí que eu estou a entrar outra vez. Ó, preto, tens mil de dinheiro. Eu dou-lhe dinheiro, temos que... Eu tenho até... Olha, tenho mais 6. Comprar mais coisas. 3 por 1. Tenho 1000 vezes 6, mano. Então, opa. Tira também a tua. A minha estava prendida, porque o António... Olha, mas conta a faca, meu. Pois é, esqueci. Olha, para mim estás contra a parede, meu. Tira que eu vou na minha mão. Anda lá, levanta dinheiro. O quê? Não consigo, meu. Estou morto e... O que estás a fazer, Alex? Consegue sim, clica no E, cara. Vou tirar a minha moto. Sentido. Tenho atenção àquilo que dizem. Já tenho aqui, meu. Onde é que eles estão? Estão no hospital. Vai lá. Onde é que tu vais? Não estamos no hospital, nós! Estamos na loja da Mel. Estamos na Mel! Ao pátio. Ah, vocês. E o gajo que desmaiou, meu? Está aqui no hospital. Já estou vivo, obrigado pela preocupação. Olha, não roubes a moto. Ah, peraí. Tenho aqui uma. Peraí, eu vou nessa. Não, agora dá cá essa. Ah, tá, mas falta uma moto. Vai na minha, que a minha é dois lugares. Olha, pronto. Esta já era a minha. Essa não era a tua. Está uma na garagem. Mas não sei se é a cold, na tua. Vamos buscar a outra, que essa está a fumegar. Bom, que toco. Peraí, uma pena. Eu já te comprei. Os gajos estão na loja da Mel, estão com carro. Qual é? Não temos nada. Foda-se, meu. 8505. Sai-te de mim, sai-te de mim. Onde é que está a mota? O mano é sempre preto, mano. Olha, a mota desapareceu. Literalmente. Quem está na loja da Mel, tem carro ou não? Não, temos nada, temos pés. Ah, tu como é que vocês vão até aí, caralho? A pé? Caralho! Só que com prémio, caralho. Como é que vocês estão? Oh, mas esta está toda fodida. Andas comigo. Mano, eu não posso que um marreco, meu. Um marreco. Ei, não, essa moto vai deixar de funcionar. Aquela também está toda fodida. Meu Deus. Oh, que caralho. Pá, no carro está prendido, se tivesse carro. Olha, anda cá tu, o que está com a moto fodida. Estamos de dinheiro. Estamos pobres. Top, uma pitoreta, adoro. Eu tenho 100 de dinheiro. Eu acho que nem quero o McDonald's, não? A minha internet, meu. Tu junta para comprar a minha internet, puxa. Ninguém se mete à minha frente. Aviso já. Eu vou já me pôr, mas é do outro lado da estrada. Olha, e vais contra mim, meu? Onde é que vamos ter contigo? A Titan desapareceu. Não, está aqui atrás. É mágica, meu. A Titan é mágica. Encontramos-nos aonde? Top of Girls, meu. Esta Titan. A Titan desapareceu. Normal, a Titan anda para trás e para a frente, meu. Parece um trampolim. Vanilla. Vamos aos Vanilla? Siga. Não, estou aqui aos Vanilla. Aonde? Na garagem. Bora, então bora. Pontos. Eu estou sem máscara. Põe. Como é que eu meto a máscara? Como? Põe capacete, não é máscara, capacete. É músculo X, meu. Olha, tu sai daqui, meu. Tu me passas daqui, meu. Eu vou lá no passeio, meu. Não sei, talvez seja. Capacete. Amigo, você não tem capacete? Amigos, quer ir ao bar? Quer ir ao bar? Já não. Vamos beber Obrigada um copo. Pelo falo. Para já não. Vamos beber um copo? Não, bebe pelo copo. Já sabes que eu não rejeito isso. Ah, é? Ah, estamos de borra. Ah, então. Tem autorização para beber um copo? Pessoal, já, já, vou... Okay, okay. Já, não. Ok. Tive que sair, tive que ir dormir num instante, voltei agora. Marreco! Oh, tá.
Tchau. Então. Tive que dormir. Voltei agora. O que é que se passa? Estás toda preparada, Wii. Oh, sabe, senhor, mano. O quê? Ei, ai, olha, pronto, olha, pronto, lá foi os implantes, meu. Oh, sabe? Quando nos arrebentaram. Oh, Marreco! Vou ter que me ir embora. O que andavam a fazer, mano? O que é que foi? Vai? Tenho que ir. Já vais? Agora? Yeah. Contigo mesmo. Eu fico com eles. Olha, deixa-me arrumar essa moto vermelha. Que eu? Não. Eu sou afrocontinentalista, meu. Sou afrocontinentalista, meu. Com a preta, meu. Pois. Anda preto. Anda onde, meu? Olha o capacete. Não, de facto, já. Não, podes ficar com ela. Eu vou contigo. Não, tu sai daí, meu. Sai daí. Oh, não, é noite, não. Olha, não é aqui, meu. Poças. Bora, vamos juntos, meu. Vai, não queres ficar com o Titan? Pronto, ficas aí, meu. Vamos embora, meu. Vamos. Espera aí, ó, Tó, vai com o Pleto, Tó, vai com o Pleto. Ah, Tó, como é que está a vida, meu? Vai-se andando, pois, mas vai-se mesmo muito devagar. Oh, Marreco. Se for a perna... Vamos buscar a casa, que eu fiquei em casa, ou queres que eu leve uma moto? Vamos lá. É para ir para onde agora? Vou com a roupa preta, a ver se está. Aí então. Colega, não vou, não te preocupes. Ei, moço! Colega, não te mata, não te preocupes. Bem, não mata. Bem, pessoal, vai ficar por aqui amanhã a mais. Portem-se bem. Tá tudo bem. Eu vi esta agora que eu vou sair. Já é tarde, já passou da hora. Uhum. Bah. Tchau, até amanhã. Portem-se bem. Yeah. Bom trabalho, Adil. Consegue estar a trabalhar. Tchau. Até amanhã.